Fala, galera. Olha o bebê do meu querido amigo Rafael. Olha que linda essa moto, hein? Diferente, né? Deixa eu ligar os pistas aqui pra vocês terem uma ideia do que eu tô falando. É uma moto que é original, mas tem o toque dele, né? Isso é importante. Dá uma voltinha com esse bebê aqui, né? Pra vocês verem. Escapamento original, ponteira Sarachu. Tem um cabeçote Bialê 31K. O som é gostoso, hein? O som dessa ponteira Sarachu é maravilhoso. É muito bom o barulho. Olha que som gostoso, velho. É uma moto original, escapamento original, mas anda bem, cara. Pista de freio de XJ6, motor de feito por completo, já falei do cabeçote, né? É uma moto com escapamento original que é bem gostosa. Vamos ver São Paulo. Dá uma voltinha ali, só precisa ouvir o barulho do Sarachu, que a ponteira é muito gostosa. É gostoso esse barulho.
gostosa, tocuda, velho. Eu particularmente gosto muito desse som. Tem gente que não gosta, né? O escapamento original em bom estado, né? Que é o caso aqui com a ponteira Sarachu, o som é maravilhoso. Ah, desempenho, esquece, escapamento original, né? É uma RD original, forte. Mas não tem muito giro, né? Certo? Falta fazer algumas coisas nela ainda, pôr o aerokeep e já era. Show de bola, hein? Gostosa a moto, bonita. Lucas Race B. Ah, fui.